Podcast. Sabias que a girafa é um animal fascinante? Ela é conhecida por ter um pescoço muito comprido que pode chegar a medir até 2 metros de comprimento. Esse pescoço longo ajuda a girafa a alcançar as folhas das árvores que são sua principal fonte de alimento. As girafas são mamíferos e vivem nas regiões de África. Elas são animais herbívoros, ou seja, se alimentam apenas de plantas. Além das folhas das árvores, elas também gostam de comer frutos. Uma curiosidade sobre as girafas é que elas têm uma língua muito comprida que pode chegar a medir até 50 centímetros. Com essa língua comprida, elas conseguem pegar as folhas e os galhos mais distantes. As girafas também são animais muito altos. Elas podem chegar a medir mais de 5 metros de altura, sendo consideradas os animais mais altos do mundo. Suas pernas são muito longas e fortes, o que permite que elas corram a uma velocidade de até 60 km por hora. Apesar de serem animais grandes e altos, as girafas são muito gentis e pacíficas. Elas vivem em um grupo chamados manadas, onde se ajudam e se protegem uns aos outros. As girafas são animais realmente incríveis, com seu pescoço longo, língua comprida e pernas altas. Elas são adaptadas para a vida na savana africana. A mudança começa por mim, por ti, por nós. Juntos fazemos a diferença. Gabriel Horta.